Ótica Patuense e Ótica Prime. Tradição e modernidade há mais de 40 anos cuidando da sua visão. Rua Rui Barbosa, 257 e Solon Lucena, 64, no centro de Patos. Chuva traz muita alegria e, acima de tudo, esperança. E no último sábado, Patos foi presenteada com uma chuva de mais de 100 milímetros. O rio Espinharas se transformou, tanto que essa ponte na Alça Sudeste virou até ponto turístico no domingo. Muita gente veio ver de perto o que há poucos dias parecia impossível. É muita chuva, alegria aqui pro nordestino, ter pasto pro gado aqui, né? E é como dizer, a felicidade, é uma benção, né? A chuva para nós, viu? Parecia um ponto turístico aqui. Tanta gente, entende? Subindo a outra ponte lá, tem gente demais. Graças a Deus, viu? Muito bom. Cenário novo também no açude do Jatobá. A paisagem seca e castigada pelo sol agora deu lugar ao verde, sem contar o volume do manancial, que cresceu. Na manhã desta segunda-feira, o que não faltou foi gente para apreciar o visual e agradecer pela chuva. Rapaz, eu não tenho nem como agradecer a Deus. Quanto mais reza, mais tem vontade de a gente agradecer a Deus, né? Porque o que a gente estava vendo, os bichinhos da gente estavam quase passando sede, né? E hoje em dia nós vimos uma fartura dessa, é uma grande alegria para nós, né? Graças a Deus, com essa chuva, melhorou muito. Até a alma do nosso patoense, porque a alegria do povo patoense é ver esse açude do Jatobá sangrando. Então hoje, logo de manhã, eu amanheci logo com vontade de vir olhar e, graças a Deus, tive uma surpresa, porque estava totalmente vazio e hoje está com desse tanto de água. E também trouxe a Nicole para brincar aqui na água. Ela ficou muito satisfeita, apesar de nunca ter visto o Jatobá cheio. Nós estamos aqui na estrada que dá acesso à barragem da Farinha e, como vocês podem ver, olha só, a estrada está com muita água, lama, buracos, tudo claro por causa das últimas chuvas, principalmente da chuva do último sábado, dia 30, que fechou o mês de março com chave de ouro. Imagina como deve estar lá. A gente vai acompanhar e mostrar para vocês. E este é o novo cenário da barragem da Farinha. Como vocês podem ver, o paredão falta pouco, segundo os moradores, falta pouco mais de 1,40 m para o manancial sangrar. Então, um novo cenário que, com a chuva do último sábado, transformou aqui a barragem da Farinha, que já estava acumulando água com as últimas chuvas, mas realmente com a chuva do sábado, dia 30, o penúltimo dia do mês de março, mudou completamente. A gente pode ver algumas pessoas ali já aproveitando, tomando banho, olhando o cenário, que realmente é de impressionar. Uma equipe da CAGEP esteve no local para ver a situação do reservatório, que continua recebendo água. Qualidade e menor preço. Nas Óticas Patuense Prime você encontra os mais modernos óculos escuros de marcas consagradas, óculos esportivos, armações para lentes de grau adulto e infantil, além de lente de contato, relógios masculinos e femininos e joias folheadas a ouro. Na nossa super promoção, a sua armação pode sair grátis. É só trazer a receita do exame e pronto. E tem mais. Comprando à vista, o cliente ganha até 50% de desconto. Na hora de pagar, dividimos em até 10 vezes no cartão sem juros. Ótica Patuense e Ótica Prime. Tradição e modernidade há mais de 40 anos cuidando da sua visão. Rua Rui Barbosa, 257 e Solon Lucena, 64, no centro de Patos.